também fazer a multiplicação de um produto vendido, né? Por exemplo, nós queremos vender mais de uma unidade do produto. Vou vender aqui 5 unidades do produto. Nós vamos apertar o asterisco, né? O asterisco. E aí entra com o código do produto. Ou se a gente clicar aqui, ó, a gente consegue consultar qual o produto que a gente quer. Eu vou botar aqui, escolher a Coca-Cola. Automaticamente, ele já entrou aqui com 5 unidades da Coca-Cola. Então, sempre vem a quantidade primeiro, o multiplicador, que é o asterisco, e depois entra com o código ou a descrição que a gente está do produto que a gente quer. Eu vou fazer novamente. Vou botar aqui 10, que é a quantidade que eu quero vender, o asterisco, ok? E vou digitar aqui o produto que eu quero inserir nesse cupom. Aqui no caso, água mineral. Apertei o Enter. Pronto. Quantidade 10, valor total da multiplicação, tudo ok.